Agora o Vitor, iniciando seu voo com extra 300. Voo cheio de manobras, intitulado de voo 3D. Aí preparando o torque roll. De palmas pro Vitor da cidade de Mineiros do PT. Controle do piloto, qual era o modelo, entrando na responsabilidade, todos muito próximos aqui. Justo no locutor. Aí o piloto após tomar bastante chutes do Brotas Ventura, tentando manter o avião reto.